Ó, Kael acabou de perder o primeiro troquinho dele da máquina. E é, né? Aqui que eu comprei. O Lucas veio lá do parque. E ele vai querer comprar um relógio também. Vamos lá trocar a moeda, beijo. Só 5 corações, né? E... Olha minha bermuda aqui. Ó, bermuda que a mamãe comprou pro Lucas de aniversário. E aí agora a gente vai trocar essas moedinhas pra ele de novo na máquina. Vamos ver se ele vai conseguir. Vamos ver. Porque só aceita moeda de 1 real, só tem uma de 1 real. As outras são de 25 centavos. Ó. Vamos lá. Você pede pro tio, né? Ó, trocamos. É, os tênisinhos bonitinhos. Não, né? Trocamos agora pra uma notinha assim novinha pra entrar ali. E o Kael acha que vai conseguir dessa vez, não, né, Luquinhos? Não vai. Você tava falando que a máquina ela pega assim, ó. Ela faz assim, ó. Ela faz assim. Ela faz um carinho. É assim, ó. Ela não fecha. Faz assim, ó. É. Ela não fecha, entendeu? Se fechasse também, isso é muito fácil. Ó, Kaelzinho. Ó, chegou a notinha. É, peraí, deixa eu ver como é que é. É, acho que é assim. Vai lá. Pegou. Vai. Ai, meu Deus. Ó, Kaelzinho, bota a garra lá no fim. Já é a segunda tentativa. Naquele burrinho ali. É, mais pra lá, pra esquerda. Pra cá. Ajuda ele, Luquinhas. Ó. Mais pra esquerda, consegue? Mais pra esquerda? Não. Não vai? Ih, então acho que... Ah, mas tenta, né? Porque às vezes vai que... Vai, Kaelzinho. Tenta. Vai lá. Olha. Poxa. Mais machado, né? Essa máquina, hein? Eu acho que essa máquina tá um pouco... Essa máquina é roubada. Um pouquinho roubadinha. Poxa, mas você tentou 2 vezes, né, Kael? É. Caiu de moto. Então vamos, agora vamos embora. Perdeu. Acabou. Eu falei que não ia conseguir. Essa máquina perdeu. É roubada. Tem uma dessas que tem iPhone, Xbox, tá ligado? É, aí é boa aquela então. Vamos entrar no carro e esperar a mamãezinha. Ah, e aí? Cadê a mamãe? Obrigado. Cadê essa mamãe? Mamãe? Mostra tudo que você tem, Pidelli. Já foi, né? Já misturou, tia. Então tá. Vai fazer? Vamos ver. Eu começo que eu ganhei a última. Nossa. Ó, ah, meu cabelo. Ué. Não, eu só tô treinando, vai. Não, tá. Ué, ele foi? Tá. Foi? Já foi, já. Não, ele tava treinando. Já foi, agora não, foi. Não, esse aqui é mesmo, tia, o que fazer ar assim, é tipo... Faz no ar. O Caio já foi. Adiante. Ele fez 2 vezes aí. Ai, tadinho. Tadinho. Viu? Ele tá fazendo... Mas tá muito longe, Caio. Mas é de arte, galera. É de arte. Ele não sabe fazer. Tem que fazer, tipo... Assim. Não sei fazer de arte. Assim. É, tipo... Gente, mas vocês não acham que é muito difícil quando tá um bolo desse tamanho assim, não? Não, mas a gente apostou tudo. E... Colocou. Vai de novo. Vai. Você tá ganhando, né? Eu tô com 1. Eu tô com 0. Quando tiver 2. Caraca! Tipo 200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Caraca, Kael. Agora ficou pesado. Vai, Kael. Tô com 3 no total. Tô muito pesado esse jogo. Vai. É você. Já foi? Já. Vai, não foi não, virei Kael. Uma. Hã? Eu tinha 0. Ah, tá. Eu tinha 0. Agora tô em 1. Vai, perfeito. Mãozinho. Quase comigo. É, ajeitei. Se agora tivesse virado várias, mas uma grudou, aí ele ia ter que botar tudo de volta ou só que grudou? Mas vamos virar todas? Não, só grudou uma. Kael, conta. Foi muito mais que eu naquela. Muito mais. Nossa. Calma aí, que agora eu tenho que virar isso aqui tudo pra ganhar dele. Baby, você é um prozão. Sou eu. Eu tô botando lá. Nossa. Vai, Perpurizinho. Vai, Perpurizinho, você é um prozão. Um pro, super pro.
3. Agora eu tô ganhando. Olha, caraca, quantas, Lulu? 1, 2, 3, 4, 5. Ih, baby, ela tá virando muitos também. Muitas figurinhas, baby. Neymar vale 3. Dourado? Depois. Aqui, ó. Vai. Não, isso aqui tem bom. Colou. Vai de novo. Colou. Colou de novo. Agora foi, agora já era. Tem a dourada ali embaixo. Lindo. A dourada, o Caio não pode virar. A neve. Ai, quase, Mercúrio. Vai. Pilha dourada! Duas. Ah, não! Outra dourada! Tem outra dourada! Tem minha chance, minha chance. Caraca, baby, vai lá. Outra dourada! Caraca! O Caiozinho agora, tá brabão. Tem uma aqui embaixo. Uma aqui embaixo. Calma aí, calma aí, que eu vou virar não. Tudo agora, hein? Tá me dando já. Tô muito ruim agora. Vai lá, Caiozinho. Mostra pra você, bravão. Caraca! As duas. A dourada e uma normal. Viu? Eu falei que ele era bom fora do tapete. Ele não tava bem no tapete, não. Eu sou bom no sofá, na mesa. Ah, mas no sofá não vale. É, no sofá realmente aí. Até eu te louco, sério. Tô vendo naquele sofá ali. Vai? É. Ah, mas do mesmo jeito. Vai, Caio. Tem a última. Acho que Caio ganhou, hein? Colou. Virei. Não, colou. Tá. Última chance. Vai. Colou de novo e nem foi. Caraca, muito ruim esse final. Colou de novo. Essa mãozinha dele tá muito... Já foi. Embaçada. Tô muito ruim. Pera aí, é por causa dessa mesa. Agora tá, entendeu, Tilão? Vamos contar? Vamos contar. Eu fiquei com o menino Ney. Menino Ney. Que lindo. Vai. Quem vai? Caio conta primeiro. Uma. Não, essa aqui vai de duas. É, então duas, três. Três. Cinco. Cinco. Seis, sete. Oito, nove, dez. Oito, nove, já dez. É minha. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Uma dourada. Não, essa aqui lembra que a gente falou no começo que não valia. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E Lulu? E na figurinha? Ai, acho que o meu não foi 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Caraca, bate aqui pra Cori! Lindo! Ó, tava gravando em pé pra fazer um shortzinho. É, o Kael tava deixando a ararinha bicar. Não, deixa ela bicar antes pra ver se dá sorte mesmo. Bicar algumas figuras. Não, você não deixou, deixa ela bicar. Não, mas esse aí é meu, Joaquim. Ah, tá. É, dois pra mim, que eu quero depois também abrir pra ver se eu dei alguma sorte. Aí, ó, o Caio quando abriu vieram duas douradas. A gente teve a sorte de conseguir a do Brasil que tava faltando. Cadê ela? Alex. É. Aí, ó.
De Alex. Nada. Alexandro. Qual? Ganhou nada. Estádio, só que a gente... Qual? Não... Quem é? Estádio. Ah, estádio. Deixa eu ver se estádio. Eu achava que era estádio 9. Viu, Ararinha? Você não tá dando muita sorte, não, hein? Eu acho que você não tá dando muita sorte, não. Vai. Ah, não, esse... Pega uma canetinha. Que canetinha, baby? Pra quê? Pra escrever as que você já... Acho que estão tá, faltando? Sim. Tá, aonde é que tem? Uma caneta pra botar lá no caderno. Não sei, caramba, que bagunça, Jesus. Ah, deixa. Vergonha de mostrar isso. Tem coisas de massagem no sofá. Comida do Arara, bombom, figurinha, álbum, mochila, carrinho do Carel. Caraca. Isso é um dia sem a Kátia, tadinha aqui. A casa fica muito bagunçada. Vamos, chorarinha. Vamos botar a bichinha pra mim, minha? Boa tarde. Já tá na hora de você dormir. Vamos, menino, que o céu deu forte. Vamos dormir que você tá velhinha. Não tá nada. Seu bebê. Cadê o álbum? Ah, tá. E aí? O que você constatou aí, Kael? E você, Chico? O que você constatou? Ai, tadinho do Chico, ele tá fugindo do nosso chatolézinho, o Tom. Fica perturbando o Chico, fica bulinando ele, porque o Chico é velhinho. O Tom ainda meio neném. Adolescente, né? E a Lulu com bolinho.